Delegacia de Polícia do município de Pacajus, nossa equipe veio até aqui conversar com o titular dessa DPC, o doutor Marcelo, para relatar alguns acontecimentos, né, no tocante ao homicídio e de como está sendo realizado esse trabalho à frente aqui da delegacia. Vem comigo, Ednei. Na verdade, a gente irá ter esse contato com o doutor Marcelo, porque ele que está à frente da questão das ocorrências, a apreensão de drogas, pessoas no mundo do crime que são tiradas de circulação, né? E a gente combinou com o doutor Marcelo a questão dessa entrevista, né, para relatar e até mesmo divulgar esse trabalho que está sendo realizado aqui na Delegacia Metropolitana do município de Pacajus. Olha, aqui na sala do titular dessa DPC, doutor Marcelo Pinheiro, ele que relata para a gente, né, os últimos acontecimentos, né, a questão da prisão de elementos, a questão de alguns homicídios aqui no município de Pacajus. Doutor, o que podemos falar? Bom dia. Bom dia, Chico Neto. Bom dia a todos os ouvintes da rádio. A polícia tem trabalhado muito, polícia civil, polícia militar, guarda municipal, tem trabalhado muito no município de Pacajus. Os resultados estão vindo. Esse ano, a redução nos homicídios é sinal que o nosso trabalho tem surtido muito efeito. Ano passado foram 9 homicídios no mês de janeiro, esse ano foram só dois. Na verdade, a gente quer que chegue a zero, mas já foi uma redução significativa. É algo que representa que o nosso trabalho tem realmente surtido um efeito. As prisões têm sido constantes, tanto da Polícia Civil, da Polícia Militar e da Guarda Municipal. Prisões de elementos de alta periculosidade, inclusive ontem foi preso por nós da Polícia Civil um indivíduo suspeito de participar de um homicídio ocorrido no dia 21 de dezembro do ano passado. Os outros dois suspeitos já estão presos. O último suspeito desse crime foi preso ontem. Temos outras prisões a serem cumpridas também, elementos já identificados de homicídio, inclusive ocorrido nesse ano. A gente já identificou alguns desses criminosos. E o nosso trabalho é esse, a gente vai continuar, os policiais estão totalmente empenhados em buscar melhoria para a segurança da nossa cidade. E o que a gente pode afirmar para a população é que pode confiar na Polícia Civil. A Polícia Civil está à disposição da população. Denúncias, o que vier de denúncia, o que vier para colaborar com a gente é muito importante, certo? E a gente está aqui à disposição de todos. Doutor Lucas, se frisa que em Pacajus, na região metropolitana de Fortaleza, tem alguns pontos críticos, né? Exemplificando aqui até mesmo a questão de vários bairros aqui, Mangabeira, Banguê, Pedra Branca, são consideradas assim até mesmo pela população as áreas críticas, né? É importante também que a população possa, né, interagir e colaborar com a polícia, né, doutor? Com certeza, com certeza. A colaboração dos cidadãos de bem é que vai nos ajudar também a chegar a esses criminosos. A população pode confiar, pode denunciar anonimamente, a gente não quer saber de quem veio a denúncia. O que importa para nós é a informação, que pode confiar. Se chegar a informação e a gente vê que procede, a gente vai efetuar o trabalho, independente de quem seja. Para facilitar ainda mais o trabalho, a Polícia Civil no município de Pacajus colocou uma ferramenta, né, que é poderosa no caso, é a questão do contato direto com a população. E nós notamos também na entrevista do doutor que é revelado a questão dos acontecimentos, das prisões, né? Muitas vezes os elementos são presos, mas tem os nomes mantidos em sigilo justamente para não atrapalhar as investigações, né, doutor? Com certeza, a gente efetua muito trabalho aqui em Pacajus que a gente não pode divulgar, às vezes a gente acaba não divulgando. É importante a publicidade, mas o sigilo acaba sendo importante nesses casos, porque a gente continua com o elemento preso e a gente acaba continua a investigação, colhendo novos elementos, sem que a população ainda saiba, mas no momento oportuno todo mundo vai saber. Essa parceria também com a 2ª Companhia do 15º Batalhão, Grupamento Raio, Guarda Municipal, as repartições de segurança, todas elas unidas, justamente empenhadas, né, de dar uma sensação de segurança à população. Com certeza, com certeza. É o trabalho que o pessoal do Raio, o pessoal do POG, da Força Tática de Pacajus, da Guarda Municipal, tem sido muito importante, tem colaborado muito. O trabalho que eles têm feito aqui tem que ser elogiado, porque eles têm se esforçado ao máximo, junto com a Polícia Civil, para a gente tentar combater o crime na nossa cidade.
Olha, nós temos uma informação, Alex Montenegro, e até mesmo eu fico muito feliz, porque a gente acompanha o dia a dia da Polícia Investigativa, no caso da Polícia Civil, e nós vemos o trabalho. A questão, né, das condições que a Polícia Civil tem para trabalhar, dos agentes, dos policiais, que está no seu dia a dia. Mas nós observamos aqui, obtemos uma informação do próprio doutor Marcelo, que a delegacia estará se transferindo daqui, doutor. Essa informação procede? Procede, procede. Nós estaremos voltando ao local onde já foi a delegacia, antes de ser a cadeia pública, e agora a nova delegacia vai ser lá. A prefeitura vai colaborar, a prefeitura vai nos ajudar com a reforma a ser feita no prédio, certo? De se ressaltar também, agradecer ao prefeito, aos secretários que têm feito tudo para poder nos ajudar. E principalmente com essa reforma, vai ter um ambiente melhor para atender a população, um ambiente melhor para fazer investigações e com certeza os resultados vão vir, ainda melhores. A questão das acomodações também influi também? Com certeza, com certeza. Um ambiente novo, um ambiente limpo, um ambiente que a gente vai poder trabalhar com mais vontade. Doutor, só para encerrar, né? Na verdade, esse telefone que eu aqui citei, o senhor poderia passar para a população e até mesmo o que representa esse telefone assim para a própria Polícia Civil? Bom, o telefone é o 981-13-5309 ou também temos o da delegacia 3348-4591. O WhatsApp é o 981-13-5309. 813-5309. É o nosso WhatsApp, é o Disque Denúncia. As denúncias são sigilosas. Todas as denúncias eu analiso pessoalmente. Antes chega a informação, eu peço para olhar. Várias delas sou eu mesmo que respondo. Então, assim, a população pode confiar. O nosso trabalho aqui é para combater o crime. E a população pode ficar tranquila, que o sigilo é absoluto. É como eu falei e repito. A gente não quer saber quem está dando a informação, a gente quer a informação. Está aí a participação do doutor Marcelo. Doutor, obrigado pelas informações e com certeza qualquer coisa que o senhor precise divulgar aqui para ajudar na elucidação de alguns crimes, homicídios no município de Pacajus, estaremos sempre à disposição. Muito obrigado, eu que agradeço a vocês pelo apoio de sempre. A imprensa aqui de Pacajus está sempre ao nosso lado também. E pode deixar que a gente vai continuar nessa parceria nesse ano que está por vir aí, que já está em andamento. E a tendência é melhorar, as coisas vão melhorar ainda mais aqui em Pacajus. A participação do delegado titular do município de Pacajus, Delegacia Metropolitana de Pacajus, conversando com os amigos do programa Ponto a Ponto. Eu volto com você, Alex Montenegro.